Boa tarde. O meu nome é Maria Paula Cavalheiro Jales, sou professora de inglês da Escola Secundária Rafael Bordal Pinheiro, há já alguns anos, estou já em fim de carreira. Pediram-me para falar aqui um pouco sobre a minha experiência com os alunos da UAR, e é isso precisamente que eu vou fazer. Em poucas palavras, eu vou dizer, primeiramente, que é um grande prazer e uma grande honra trabalhar com estes alunos. Eu acho que são verdadeiros heróis, sinceramente. E isto porque penso que deve ser muito difícil para jovens destas idades conseguirem conciliar a sua vida académica, portanto, o seu percurso escolar, a sua vida desportiva a um nível alto, não é? E a sua vida particular, a sua vida pessoal. Porque todos nós temos os nossos hobbies, todos nós temos as nossas apetências, todos nós temos aquilo que gostamos de fazer, que nos ajuda a relaxar. E estes alunos têm muito pouco tempo para realmente poderem fazer aquilo que gostam de fazer nos tempos livres. Têm poucos tempos livres, não é? E, portanto, com horários sobrecarregados que alguns têm, com tantas tarefas da escola que têm que desenvolver e com tantas horas de treino, e eu penso também com o stress das competições, estes jovens são realmente fantásticos. E é assim que eu os vejo, muito sinceramente. Quando fui convidada para realmente integrar, a CIM, achei que isso era um grande desafio e como também não sabia bem como é que as coisas iam funcionar, como é que estes miúdos, como é que era a vida, no fundo, destes jovens, fui-me habituando, fui lidando com eles e devo dizer que fiz realmente grandes amigos, porque há um contacto mais personalizado e, portanto, esse contacto faz com que a gente se aproxime e até muitas das vezes há conversas, há procura de um conselho para além daquele apoio que nós, como professores, damos a estes alunos. Portanto, a nível, no meu caso, a nível do inglês, este apoio é dado de acordo com os conteúdos, alguns conteúdos que ficaram em falta, pelo facto dos alunos terem faltado por se terem deslocado ao estrangeiro ou por terem ido para alguma competição. E, portanto, para além desses conteúdos que são trabalhados e, portanto, para além dessa parte pedagógica, há igualmente a parte pessoal e humana. Que também é importante, porque estes alunos, no fundo, vivem num certo stress, porque tudo isto são grandes desafios, não é? E noto que às vezes há necessidade de uma pequena conversa, há necessidade de um conselho, há necessidade de algumas palavras, até de reforços positivos, e, portanto, os professores estão aqui para apoiar, como disse, não só na parte dos conteúdos programáticos, mas também na parte humana. No entanto, esse departamento está muito bem gerido pela nossa psicóloga, pela doutora Dina, que tem feito um excelente trabalho, não é? Portanto, os alunos por vezes sentem-se muito, enfim, estressados, muito sobrecarregados de trabalho e às vezes vão-se um pouco abaixo, depois também têm as suas famílias, também têm os seus problemas e às vezes procuram este apoio especializado e nesse aspecto nós temos realmente feito ali na escola um bom trabalho e a professora Dina tem sido realmente uma pessoa espetacular, muito disponível e muito compreensiva, muito humana e os alunos recorrem muitas vezes a ela precisamente porque se sentem à vontade para falar dos seus problemas. O apoio é dado quando é necessário,
Não é? Portanto, isto aqui é uma base diferente, não há uma hora marcada. Há uma hora marcada no horário, mas evidentemente que essa hora é flexível. Os alunos procuram-nos conforme os trabalhos que têm para fazer, conforme as dificuldades que têm, pelo facto de terem falhado algumas aulas e, portanto, terem perdido essas matérias. E, portanto, esse apoio é feito assim, a horas já não. Horas, algumas já não letivas, portanto, horas. Depois das 6 horas da tarde, por exemplo, não, do não laboral, não é? Portanto, um horário não laboral. E eu já tenho estado com alunos, agora, nesta altura, das aulas não presenciais, já tenho estado com alunos da UAR, às 10 da noite de sexta-feira, ao sábado, às 3 da tarde, ao domingo. Portanto, não há hora. É quando os alunos precisam. Contactam, temos os contactos do WhatsApp, temos contactos telefónicos e, portanto, sempre que o aluno necessita, nós estamos aqui para eles, não é? Sempre que o aluno necessita, nós estamos aqui para o aluno saber que pode contar connosco e que, enfim, que lhe prestamos toda a atenção devida. Relativamente ao Conselho de Turma, os Conselhos de Turma têm estado a funcionar muito bem nesse sentido. A professora Alexandra, que é a acompanhante do AR, tem estado muito presente, mesmo nesses conselhos, tem alertado bastante para que os professores possam fazer uma boa articulação e possam, no fundo, apoiar estes alunos. Até na marcação de testes, na lecionação dos conteúdos, e portanto é bom que o Conselho de Turma tenha essa percepção de que estes alunos precisam de ser apoiados, e penso que hoje em dia já há muito já está arraigada em nós essa ideia dos alunos atletas que precisam de ter. Enfim, uma forma de tratamento um pouco diferenciada dos outros, porque no fundo eles têm grandes responsabilidades. E penso que esse trabalho está a ser bem feito, está a ser bem feito na escola. Eu pelo menos tenho notado isso. E é uma coisa interessante, e já agora gostava aqui de partilhar convosco, que é com regularidade que eu vejo a professora Alexandra subir e descer as escadas para tratar de assuntos dos alunos da UAR. É uma grande preocupação. Ela costuma dizer que são os afilhados. E eu não encaro muito como afilhados, encaro às vezes, ela ralha comigo, mas às vezes encaro como filhos. Mas isso é um pouco também relativamente a todos os alunos. Mas então estes que estão mais perto de nós, com quem nós contactamos mais pessoalmente, realmente eu noto da parte dela aquela preocupação, não só de lhes mandar as informações através do WhatsApp, ou através de mail, ou até de contactos telefónicos, mas de ir falar com eles pessoalmente. Eu acho isso muito interessante, porque é diferente, não é? Portanto, eles sentirem que têm ali uma pessoa, não é? Eles não são um número, são pessoas. E portanto, acho muito interessante essa abordagem que a professora Alexandra, como acompanhante, o AR, faz aos alunos. E acaba por fazer também connosco essa articulação. E, portanto, nós temos a sensação que ela sabe tudo o que se passa com esses alunos, não precisa de olhar para os papéis. Ela sabe onde é que os alunos vão, onde é que estiveram, quais são os problemas, e vai-nos passando essa informação e nós vamos estando sempre em articulação. E, portanto, nesse sentido, na escola tudo tem corrido muito bem. No entanto, devo dizer com toda a sinceridade que noto às vezes como professora apoiante, não é? Como a professora que está a dar apoio, como a professora da CIME, que há alguns professores ainda que não têm, são poucos, mas ainda há alguns professores que não têm muita noção do que é um aluno atleta da UAR. Porque acham que o aluno é aluno, primeiramente. E que tem que fazer tudo o que os alunos têm que fazer. E depois, então, o desporto. E não conseguem perceber bem a abrangência, e não conseguem perceber bem o fardo, digamos, ou a carga que estes alunos têm, até carga emocional. Sim, porque são sujeitos a competições. E, portanto, eu acho que aí há ainda algum trabalho a fazer.
Porque eu acho que, por vezes, os alunos têm muitos trabalhos, muitas atividades que eu acho que eles deviam ser um bocadinho dispensados desses, de tantos trabalhos, não é? Portanto, tendo em conta que eles têm realmente muitos treinos e muitas competições. E pronto, no fundo é isso. Eu queria aqui dar uma palavra especial à professora Alexandra, que tem sido incansável. Ela tem feito um belíssimo, trabalho como acompanhante dos alunos VAR, e penso que ela, no fundo, aqui na escola é um pouco a alma de tudo isto, não é? Portanto, no fundo, é ela que coordena tudo, e penso que é um trabalho que deve ser bastante difícil. Mais a mais, já não temos 20 nem 30 anos, não é? E, portanto, isto é um acréscimo a todo aquele trabalho burocrático também. Que um cargo destes implica, não é? E que ela também terá que fazer, relatórios, etc. Mas esta parte humana acho muito simpática esta forma de abordagem, e eu concordo plenamente com ela, porque ou estamos ou não estamos, não é? E, portanto, era isto, no fundo, que eu queria dizer. Boa tarde.